Imagina dar de cara com um tigre gigante, com presas desse tamanho. Unga bunga. Corre que o gato da vizinha evoluiu errado. O bicho parecia um leão bombado com faca na boca. E só de mostrar os dentes, já virava pânico na caverna. Mas sempre tinha aquele tio pré-histórico falando: relaxa, se ele não te morder, dá pra usar de abridor de coco. E aí, você encararia um desses cara a cara? Se curtiu essa viagem no tempo, mete o like, se inscreve e ativa o sininho.